A cerimônia oficial de entrega da recertificação foi um evento marcante e também celebrou os 25 anos de LabCEFERP e os 6 anos de dedicação e compromisso do CEFERP em oferecer serviços de saúde reprodutiva de excelência. O CEFERP foi um pioneiro em contratar uma empresa com selo internacional para o controle de qualidade dentro da clínica. A partir de 2022, a Vigilância Sanitária no Brasil, a Anvisa, estabeleceu que a clínica de reprodução humana precisa seguir alguns processos, precisa ter um departamento de controle de qualidade. E quando nós nos deparamos com essa informação, a gente teve uma satisfação muito grande de ter adquirido esse selo de controle de qualidade a partir de 2019, onde todos os processos são minuciosamente detalhados e bem estabelecidos, onde a nossa equipe ela trabalha de forma homogênea. Ou seja, se eu tenho um corpo clínico formado por médicos, se a nossa paciente, se o nosso cliente for atendido por profissionais diferentes, a gente sabe exatamente aonde que essa paciente está na jornada. Então, sem dúvida nenhuma, o CEFERP antecipou a experiência do controle de qualidade para oferecer para essas famílias, para as novas famílias que estão a serem construídas, a maior qualidade em busca do tão sonhado bebê. Doutor Anderson, um dos convidados falou algo que me chamou muita atenção. Certificados ficam na parede, acreditação fica nas pessoas, está nas pessoas. Eu acho que disse tudo nisso. Exatamente. A escolha do Kimental, que é um selo de canadense internacional, é um selo canadense, na verdade, foi justamente com o propósito de buscar a acreditação. Muitos selos de controle de qualidade, eles simplesmente são certificados, que mostram para a população que eles estão ali, mas pouco se aplica às atividades na prática. E o Kimental, ele veio justamente para mudar a nossa prática, tirar a gente da zona de conforto, e construir um serviço de excelência. Muito importante ter uma empresa que possa elevar o nível, de certa forma, da reprodução assistida, porque acaba mudando um pouco o mercado, né? Então, cada vez mais, se a gente buscar, por exemplo, a reprodução assistida com a certificação, a gente consegue fazer com que as famílias sejam mais bem assistidas, porque o mercado começa a elevar também, né? E pelo quarto ano consecutivo. É uma conquista bem árdua, de certa forma, porque tem bastante exigente, né, a certificação. Tem uma série de regras que tem que ser atendidas. Talvez não seja nem regras a palavra. Talvez a palavra certa seja a qualidade mesmo. Porque como é voltado para as melhores práticas do mundo, então às vezes algumas coisas que a gente não percebe aqui, outros locais já entenderam que aquele risco existe. E para a gente é sempre bom estar na frente de tudo, né? Muito importante para nós essa festa hoje, essa comemoração dessa recertificação do selo de qualidade, mostra um comprometimento com a segurança dos pacientes, com a qualidade do serviço, e entregar o melhor para as famílias que a gente atende na clínica de reprodução humana. Para a gente é muito importante ter um selo de qualidade que direciona o melhor atendimento. A gente consegue colocar todos os profissionais da clínica sobre os mesmos padrões de qualidade e excelência. Para a gente é um marco. E para todas as famílias, acaba sendo o resultado de um trabalho de excelência. Bom, e tem muitas comemorações. Afinal de contas, 6 anos de história do CEFERP. Quantos bebês ao longo de todos esses 6 anos? A gente tem mais de 4 mil bebês nascidos de fertilização in vitro na história do CEFERP. Eu falei agora há pouco, isso representa mais de 1 milhão e 400 mil sorrisos a essas famílias que tiveram esses bebês de fertilização todos os dias. A gente não tem noção, muitas vezes, do impacto dessa felicidade nessas famílias. Os bebês que nascem, eles sorrindo todos os dias, entregando essa alegria. Então isso para nós é muito satisfatório, é uma coisa que a gente faz com muito carinho, a gente se dedica muito para que a gente consiga fazer. E eu espero que daqui 6 anos esse número tenha duplicado, triplicado e quantas vezes mais. Um prazer enorme poder fazer parte, né, dessa celebração. A história do CEFERP se mistura com a minha história com a reprodução humana, porque eu pude terminar a minha formação no HC, na USP, já entrar no CEFERP, aprendi muito, né, cresci muito. Então, o aniversário de 6 anos do CEFERP traz para mim também uma realização, além do profissional, né, de fazer parte dessa equipe, mas uma realização pessoal, por poder trabalhar
com o que eu realmente gosto, acredito, com o meu sonho, através da realização do sonho de tantas famílias. A implementação de mais de 120 padrões de excelência é destaque. A certificação Kementon reforça o compromisso do CEFERP em fornecer serviços excepcionais na área de saúde reprodutiva, consolidando sua posição como referência na realização do sonho da paternidade e maternidade. A relevância da acreditação Kementon para clínicas de reprodução humana e a metodologia de avaliação foram salientadas pelo Dr. Rubens Covelo, sócio fundador e CEO do QGA. Ele está escrevendo a história, né, da questão da qualidade e segurança dos centros de fertilização. Ele é o único, né, acreditado e certificado. Essa certificação é uma certificação complexa. Ela não é uma certificação nacional, ela é internacional. Nós somos 8 países que criam padrões de qualidade e segurança para o mundo inteiro. O Brasil ainda está caminhando muito pouco com isso. A gente tem 6% de instituições acreditadas como um todo, hospitais. Aqui em Ribeirão a gente tem alguns serviços de anestesia acreditados, hospitais acreditados, hospitais em processo de acreditação. Ribeirão entende bem a questão da qualidade e segurança, talvez pela capacidade da universidade abraçar isso tudo, né? Mas assim, o CEFERP, ele traz dentro do DNA dele um desenho muito diferente. Ele foca o paciente, ele coloca o paciente no centro das decisões. E é isso que deu para ele essa certificação. Eu garanto isso, quer dizer, eu não. A metodologia que eu represento e que aplico na América Latina e no Brasil garante isso. A gente valida desde a alta administração, do modelo de gestão, até a higiene. A gente passa por todo mundo, tem que passar pelo nosso crivo de qualidade. Diversas personalidades renomadas palestraram no evento, compartilhando suas experiências e conhecimentos e ainda enalteceram a recertificação e o trabalho do Centro de Fertilidade de Ribeirão Preto. Erivelto, eu gostaria que você falasse sobre o mercado de fertilização in vitro. É um mercado crescente e por quê? Bom, o mercado de reprodução assistida é um mercado crescente e se desenvolve por algumas razões. Primeiro, não é mais apenas a mulher infértil ou o casal infértil que procura uma clínica de reprodução assistida. Hoje, as clínicas de reprodução assistida atendem uma população muito mais ampla. Por exemplo, toda a população LGBTQ necessita de suporte das tecnologias de reprodução assistida para que tenham filhos. Pacientes cadeirantes, por exemplo, também um paciente portador de HIV, ele pode ter um filho completamente isento da doença pelo uso das tecnologias de reprodução assistida. Pacientes que não são homoafetivos e que simplesmente querem filhos, como caso de útero de substituição ou barriga de aluguel, e diversos outros pacientes. Então, não são mais somente os pacientes inférteis que procuram as clínicas de reprodução assistida. Existe uma quantidade enorme que podem ser atendidos por esses avanços tecnológicos. O Brasil representa quase a metade de todos os tratamentos de reprodução assistidos da América Latina, próximo de 50%. Tudo isso por quê? Porque as clínicas se desenvolveram tanto e as tecnologias que os pacientes encontram hoje no Brasil são as mesmas encontradas na Europa ou nos Estados Unidos. Então, nesse aspecto, os pacientes estão muito bem acolhidos. A importância da saúde masculina também vem sendo muito bem assistida por excelentes profissionais da área médica. Faz 7 anos que a gente já faz essa parceria com a CEFERP, né, na qual a gente cuida especificamente da saúde masculina do homem, né, e mais especificamente da parte reprodutiva do homem. Então, a gente já tem essa parceria há 6 anos e agora a gente resolveu fazer e nomear essa parceria. A gente inaugura agora a CEFERP para homens, né? Então é um projeto que a gente, além da parte da fertilização, como mais simples para vocês, o que o homem faz o urologista? Por exemplo, paciente que não consegue ejacular, paciente fazer ectomizado, então o urologista tem que fazer a punção para obtenção de espermatozoide para fazer a fertilização in vitro. Então essa parte é do urologista. Então a gente faz toda essa parte junto. E além disso, a gente tem que ter hoje em dia a gente está dando uma atenção especial à saúde do homem, que engloba essa parte de fertilidade masculina e tudo mais.
que hoje já quebramos bastante tabu. E muito feliz de estar aqui hoje com eles, comemorando esses 7 anos de parceria aí. Essa parceria ela foi criada através de um propósito chamado Até Homem Cefep, onde eu e um outro colega urologista, a gente cuida dos casais em modo geral, mas especificamente da saúde reprodutiva masculina. Então a gente trata aqueles homens que realmente têm algum problema relacionado à fertilidade. Então a gente dá todo o atendimento, os cuidados, exames, tudo aquilo que realmente vai proporcionar uma melhora na qualidade da saúde reprodutiva desse homem. Ribeirão Preto é um polo de saúde e se torna também referência em saúde reprodutiva. Ribeirão Preto como um polo de saúde e conhecido nacionalmente como, inclusive, o polo da saúde reprodutiva. É uma honra a gente ter um primeiro centro de fertilidade da América Latina com essa certificação. Isso só prova que Ribeirão Preto está aquém do Brasil, né? Está um passo à frente e torna a gente um polo de saúde e principalmente da saúde da mulher com excelência. É um orgulho para a gente quando a gente vê uma operação em Ribeirão Preto tendo a primeira certificação na América Latina, né? De qualidade, e isso reflete hoje passou um filme na minha cabeça quando eu vejo que há 6 anos atrás, um pouco antes até, quando a gente foi convidar eles para vir para dentro de um shopping, quando a gente vendeu a ideia de ter um centro médico dentro de um shopping, todo mundo achou um pouco estranho, né? Mas eles toparam estar com a gente. A gente vê hoje a diferença que faz para eles como operação. E eu tenho muito orgulho quando eu vou nos outros shoppings da rede, nos 20 shoppings, e eu falo que a gente tem um centro médico e que a gente de shopping está acostumado a fazer experiências, eventos, promoções, mas realizar o sonho de trazer a vida e o shopping, o centro médico através do CFEP, trazer mais de 6 mil vidas dentro do centro médico, é uma coisa indescritível. E isso é muito empolgante para a gente e para poder falar dentro da rede e dentro da indústria de shopping center. Colaboradores demonstraram orgulho e satisfação com a premiação e com as comemorações dessa noite histórica para o CFEP. Essa noite felicíssima que a gente está aqui comemorando a nossa segunda, né? Nós somos bi nessa acreditação diamante do Quimento Internacional. A nossa clínica é a única clínica da América Latina, né, de reprodução humana que tem isso. Isso oferece às nossas pacientes uma segurança muito grande de saber que todos os processos são completamente seguros para elas. Então elas podem fazer o tratamento com muita tranquilidade, sabendo que internacionalmente nós somos reconhecidos pela nossa segurança. A gente está muito contente com essa conquista da clínica. Eu acho que é muito importante realmente para a gente ter uma segurança para o paciente e de todo o trajeto que o paciente passa, de todo o tratamento da clínica. Então é muito importante, a gente está muito feliz por essa conquista. Ah, é muito importante para a clínica, né, esse certificado, porque passa uma segurança maior para as nossas pacientes. A clínica sempre preza por um atendimento mais humano, um atendimento focado em cada paciente. E a acreditação traz para a gente não só um benefício desse atendimento humano, mas também é um reforço toda a tecnologia que a gente usa, toda a segurança que a gente consegue oferecer. Em uma noite de muitas celebrações, homenagens, e olha que teve até música do CFEP. Da vida, onde sonhos se encontram, seguimos com amor, empatia e segurança, CFEP. Esperança, o sonho de cuidar.